como tocar uma música para te fazer chorar, para te emocionar. A gente vai combinar algumas notas bem específicas para dar uma sensação também bem específica. E escreve aqui embaixo nos comentários o que que você imagina, o que que passa pela sua cabeça quando você ouve um negócio tipo isso daqui, ó. O mais legal é que esse arranjo é super fácil, vou passar de um jeito que se você for iniciante é perfeito para você, e também se você já quiser incrementar um pouco mais, dar uma sofisticada, também vai ter jeito. E no final do vídeo vou demonstrar para você essa versão completona com todas as partes. Então vamos lá, começando com a mão esquerda, a gente vai usar um acorde de Dó maior, Dó, Mi e Sol, e vamos duplicar a oitavinha também, então fica Dó, Mi, Sol e o próprio Dó. Você vai sempre segurar todas as teclas para deixar o som mais ligado ali, mais bonito. O próximo acorde é um Ré maior, Ré, Fá sustenido, Lá e o Ré, também duplicando a oitavinha, fazendo o mesmo esquema, ó. E o outro acorde é um Mi menor, só isso, Mi, Sol, Si e o Mi, também com a oitavinha, ó, duplicando tudo. Então, tocando os três acordes, fica isso aqui, ó, Dó, Ré maior, e depois Mi menor. Já na mão direita, a gente vai fazer Mi, Si, Ré, Mi. Isso daqui três vezes. Mi, Si, Ré, Mi. Igualzinho. Mi, Si, Ré, Mi. Mais uma. E no final, a gente complementa com um arpejo para acabar, que vai ficar Sol, Si, Ré, Mi, Sol, Mi, Ré. São as mesmas notas do Mi menor, só que começando da nota Sol. Sol, Si, Ré, Mi, Sol, Mi, Ré. A gente só adicionou, na verdade, essa nota Ré a mais. Então vamos ouvir como soa? Isso daqui seria a nossa base, o jeito mais simples. Agora tá na hora de incrementar isso aqui e deixar muito mais legal. E uma coisa também que você pode fazer que é muito legal é deixar o seu like se você tá curtindo esse vídeo até agora. Não custa nada pra você, me ajuda muito, muito mesmo. E se você quiser um curso completão de piano e teclado, tem também o link aqui na descrição. Mas continuando, vamos agora colocar outros elementos para deixar essa música mais cheia, mais bonita, mais preenchida. E o primeiro elemento são as oitavas na mão esquerda. Isso significa que quando você for tocar o acorde, você pode pegar essa primeira nota aqui e oitavar. Então você toca essa nota e já corre aqui para cima para tocar o resto. Você pode inclusive repetir a mesma nota para ficar um pouquinho mais fácil, ó. Tipo isso aqui, ó. Se faltar tempo, faltar nota, aí você vai corrigindo de acordo com a necessidade. Mas tocando no contexto fica algo parecido com isso daqui, ó. Faz a frasezinha. Já corre aqui para cima, ó. Ou às vezes todas as notas mesmo. Aí você preenche desse jeito. Outra coisa também que você usa para preencher são as oitavas. Você pode tocar a melodia ao invés de uma nota de cada vez. Você pode fazer. É a mesma coisa, só que duplicando a oitava. É como se eu estivesse fazendo com as duas mãos, só que com uma mão só, porque a mão esquerda já vai ter um trabalho lá. Outra coisa também que você pode fazer para preencher é usar as próprias notas do acorde. Então, ó. Você pode fazer. Toda hora que eu toquei, eu usei a nota Si junto, ó. Isso preenche bastante, fica bem legal, ó.
Além disso, é totalmente indicado você usar e abusar das dinâmicas. Você contar uma história com a força que você está tocando. Se você começar tudo forte, perde um pouco o sentido. Faz toda a diferença você começar com força e de repente vir um pouquinho mais aqui. Dá um clima, faz a música ali ter um início, um meio e fim. Você está contando literalmente uma história. Imagina uma cena na sua cabeça. Aquela cena ela começa de um jeito, vai mudando, chega um momento principal e ela vai caindo e se transforma em outra coisa. A música precisa passar isso, precisa passar uma historinha na sua cabeça. E uma outra coisa que vai te ajudar a contar essa história é você usar uma escala. Que aqui no caso dessa música você pode pensar em todas as teclas brancas, com exceção do Fá sustenido. Então, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Do, Ré, Mi. Você pode começar do Fá, você pode começar de outro lugar, de onde você quiser, na verdade. O que vai mudar um pouquinho a intenção, mas é também legal que você vai descobrindo o som e vai começando a entender um pouco melhor sobre as sonoridades. Então agora eu vou fazer uma demonstração para vocês usando todos esses elementos. E se você quiser esse PDF aqui para ficar mais fácil de acompanhar, é só se tornar membro desse canal. As informações estão todas aqui embaixo na descrição. Agora chega de falar, eu vou demonstrar todos esses elementos que eu comentei aqui para vocês. E aproveita e escreve nos comentários o que passa na sua cabeça quando você ouve essa melodia. Se te dá vontade de chorar, se você imagina uma cena, descreve mesmo, sem medo, porque isso é uma ótima maneira de você começar a incentivar lá, a ter mais criatividade, a pensar mais em criatividade. Isso reflete muito na hora que você está tocando piano. Então, bora tocar! Para aprender mais um tema emocionante no piano, dá uma olhada nesse outro vídeo onde eu te falo isso só com três notas, usando só três notas, e aproveita, se inscreva nesse canal para você não perder nenhum conteúdo novo. Não custa absolutamente nada para você, mas faz uma diferença enorme para mim. Valeu e até a próxima!